Bom dia, boa tarde, boa noite, meu povo. Chegou domingão de novo, né? Dia 17. O tempo tá meio nublado pra ali, ó. E pra cá já tá limpando. Olha a melancia. 53. Vocês vendem a talha da melancia? Ou só ela? Só inteira, né? Mamãozinho tá em quanto, promoção? 8 por 5. 8 por 5? Isso tá bom. Os banana. E os limão, tá quanto, filha? Tudo 7 por 2 e 4 reais o quilo. 7 por 2, 4 reais o quilo. Na volta nós passa aqui. Na volta nós passa aqui. Barato, né? E aí, gente, passa aí no canal do Emanuel. Bom dia, boa tarde, boa noite, né? Se inscreva-se no meu canal, Família Porto Feliz. No nosso canal, na verdade. Depois se inscreve no canal do Emanuel, que é Emanuel Jogos, né, Emanuel? Emanuel tá aí. Parceirão aí. Do meu lado. Ele tá com 700 e quanto, Emanuel? 7. Tá com 700. Pois é, gente. Deu uma parada aí. Então vamos bater essas 300 inscritos aí que faltam aí pra ele bater esses 1000 inscritos aí e monetizar esse canal. Precisa monetizar aí. Olha o homem. Somos um casal danado. Somos um casal doido. Aí, artista. Pasteleiro artista aí, ó. Bom dia, chefe. Agora fica tomando esses cachorros nesse pau quente aí. É, ele tá cheio. Como sempre, a feira cheia, né? Ó, farinha, cebola, banana. Esses dias é difícil encontrar banana madura. Tudo que é canto, banana tá verde, velho. Acho que é a época mesmo, né? Melancia ali tem uma talhada, vende a talhada. Comprar couve aqui. Bom dia, querido. Tá de quanto a bananinha? Tem cerca de 5, de 8 e de 10. É tudo prata, é? Essa não, essa é prata. Ah, prata essas aqui, né? Vamos ver aqui. A de 15. Duas por 5 essas aqui? Muito obrigada, viu? E quais duas é de 5? E aquela lá é 10, 10 reais, como é que é? Duas, fica é 10, é 5. Ah, duas por 10 aquela lá. Isso. E aqui é 3. Já é maçã, né? É maçã? Não. É prata, é? Então dessa aqui de 5, de... 3 por 10? 3 por 10, qual? É. A tiver mais madura, que eu comi banana hoje. Você quer pra hoje? É. Essa aqui tá bem madura, essa... Ah, é, eu acho. É. Pode ser. Bom dia. Pois vai. Apesar do. Deixa eu ver ali na cara. Você quer? É, mais madura, porque ela come banana rápido. É. Galerinha lá. Não, lá em casa não perde banana, não. Se a casca tivesse preta, eu não perdia. O povo lá come banana. Cada um no almoço é três bananas. Vai embora. Ah, só comida sem banana, parece que você não comeu.
Ali o irmão da das folhagens. Irmã é banana, meu povo. Bananinha. Você já vai levar ou vai? É, pode deixar aí pra mim aí, eu vou. E aí, meu queridão? Bom dia, querido. Pode ser, ó. E as couves aí, como é que tá hoje? 3, 2 e 5. Umas couves aí caprichadas aí pra fazer uns detox. É pra... Bonita. É pra fazer qualidade. Suco de detox. É, é. Essa aí rende mais, né? É, pode ser. Essa aqui tá de primeira vez. E é fresquinha, viu? E o coentro? Com coentro, fica coentro, tudo. Coentro, 3, 2 e 5. Ah, ela não entra com folhagem, não? É, pode colocar. Tá. Alface também? Não, só o coentro e a couve. Quantos coentros? Aí dá quanto, as 3? Deu 5 lá, mais 2 aqui, 5, 10. É, pode ser. Vou te dar um brinde. Tá. Um brinde da casa. Ó. Opa. Casa de abençoada por Deus. É. Por glória. É, gente, agora tem que dar do dinheiro. Senão não vai dar, não. Pra comprar tudo. A Nana já foi. Oh. E aí, meu querido? Como é que você tá? Melhor agora que eu tô vendo a Vossa Excelência. Você já vendeu quase tudo, foi hoje. Tudo indo embora, tudo cedo, botei a promoção, foi logo cedo logo. Queimou, foi tudo. Cedo, queimou. É só pra ficar cedo, agora tem a banana, até umas horas. A laranja tá de quanto? 12 laranjas por 5, 12. 12 por 5? É, valeu, meu amigo. Essa aqui tá boa pra suco? Hoje sim, lá na Bahia. É? Vamos levar ela. Cadê o baldinho aí pra nós encher? A sacola, né? Por que, meu amor? Abre aí, Manoel. Olha a manga aí, ó. 7 mangas por 5 reais. Laranja foram 12 por 5. É, a manga já tá. Fazer logo o suco, hein? Pega no monte, mulher sabida, pega no monte. Primeiro bucho, pode. Primeiro bucho pra depois o luxo. Aí, guarda. 12 por 5. Onde que eu guardo aqui? 12 por 5. Onde que eu guardo aqui? Valeu, minha joia. Onde que eu guardo? Onde que você guarda? Guarda aqui mesmo. É, foi a laranja e a manga. Tá? 10 reais. 10 reais é o chinelo aí. 10 é o chinelo. Eita. Tá de quanto a mandioca, querido? Tá 5 reais o pacote. 5 reais. E o limãozinho? 10 por 5. Prometi que ia levar a melancia pra Esté. Olha aí! E aí, chefe? Bom dia, Moreno. Bom dia, bom dia. Hoje eu vou mostrar, viu, família? Ah. Hoje é qualidade. Hoje é qualidade, ó, Moreno. Eu tenho de conquista, eu tenho de vitória do Espírito Santo. Ah, é? A melhor abertura dos tempos todos da Bahia, né? Rapaz. Hoje é promoção, hoje é promoção. É promoção ou promocinha? Promoção e pra ir de promoção também. Olha, tem umas amigas aqui, ó. Só anda os dois juntos. É. Ah, é. Só anda os dois juntos. Qual o segredo? É amiga dele, amiga. Você é tita, tá? Você comprou que botou um posto, foi, tô ligado. Pega a boca dele, pega a boca dele. Pega a boca dele. Não. Pega a boca dele. É. E aí, família, como é que tá você? Tá joinha, rapaz. Rapaz, eu não posso reclamar da vida, não. Hoje eu acordei. Hoje eu acordei tão alegre hoje. Diz que que vai ser atrás? Vai encher de mangueira aí atrás, é? Diz que vai encher de mangueira aí atrás? Vai ser. Mangueira da mangueira da gasolina, pô. Tô falando da gasolina aí do. Aí, Marcelo, o posto de gasolina hoje aí. O posto de gasolina. Então você vai vender, cebola, álcool e gasolina. Eles vão vender gasolina e eu vou empurrar o fumo nele.
Esses cornos, velho. E Miquel, você não presta não, viu, hein? Hoje ainda tá alegre hoje. É. Você é o dia na França. Ah, oxe. Foi mesmo? Só deu catinga. Só arrumezada. Você estava lá na festa do... Ela vai pra negócio lá do grupo das colegas dela. Das linhas lá da cidade histórica? Foi a festa do rala-rala. Festa do rala-rala. E você não foi ralar, não? Ou você tá ralando aqui? Deu só mulher. É quanto das mulheres? Mas é bom. A mina rala o negócio o ano todo, né? Faz o procura saúde o ano todo, quando fecha no final do ano, tem que fazer uma festinha pra namorar. É, confraternização, né? É, confraternização. É isso mesmo. É, tem que praticar atividade física. Passou o coroa aqui hoje, mandou lembrar pra você, mandar um rapaz de bicicleta. Foi? É, e Alex passou aqui dizendo que o negócio dele agora é só dormir agora. Alex veio aqui? Veio. Só quer dormir agora. É mesmo? Só dormir, coitado. Tá uma situação difícil ele, velho. Rapaz. Uma situação difícil porque quando ele vai procurar não tem mais não o negócio não. Ih, acabou. Cortaram. Ih, rapaz. É difícil, né? Ô, tristeza. O pessoal lá de Pernambuco mandou um abraço pra você, mandou um abraço. Opa! É Eduardo Campos e Messias, mandou um abraço pra você. É Eduardo Campos? Eduardo Campos, aqui, ó. Um abraço aí pro pessoal de Eduardo Campos aí, que a gente fez um vídeo semana passada, né? Ele não é Campos Salles, não? É Campos Salles, só que o nome do rapaz chama Eduardo. Tá gravando não, mano? Tá gravando não? Tá não. Fica apertado no vermelho. Ah, tá gravando, tá, você tá. Um abraço aí pro pessoal aí de Campos Salles, né? Pro Eduardo Campos. Inclusive o Eduardo Campos era até aquele rapaz que foi. Que foi governador, né? Aí, ou foi candidato. É isso aqui, ó. Aqui, ó. Campos do Salles, sabe que eu não vou deixar mais do Campos Salles. Um abraço aí, meu querido, aí da família Porto Feliz, aí direto aí de Porto Seguro. Da maior feira da Bahia, tá aqui, ó. É a maior feira, ramo de feira é ramo de couro. Por isso que eu não trabalho na feira. Ô, meu pai eterno, o pessoal é uma feira de salve, viu? Você só tem só o quê? Uns 50 anos de trabalho aqui, né? Rapaz, caminhando por aí, né? Caminhando por aí. Rapaz, Miquel já grita. Domingo a domingo. Miquel já grita na feira desde quando nasceu. Desde quando eu nasci. Mas ele já jogou aí embaixo no negócio. Diz que quando nasceu já botou ele na caixa de verdura já ali. Botou na caixa de verdura e grita aí, seu filho de rapariga. Ô, Josué! Cadê Josué, rapaz? Josué some, meu amigo. Ô, Josué, rapaz! Que é Josué? Vem pra cá, rapaz! Vai lá, Camilo, buscar ele! Corre! Olha, Camilo, vamos ver aqui os temperos, gente. Olha os temperos. Ah, tá aí? Cadê o Josué? Olha aí, gente. Como é que cria a menina aqui, ó? Tá jogando videogame, hein? Você tá onde, Josué? Tá no telefone ali. Ai, ai. Bom dia, família. É, eu já trouxe o segurança aí. E aí, como é os temperos aqui? Você tem o coloral. É coloral, né? Fala? Isso, coloral, corante. Corante, né? Esse aí tá de quanto? Topinho. 2 a 5. Esses daqui é tudo a 3? Isso, daqui até o coentro. Ó, coloral, açafrão, cominho. Pimenta do reino. Aí, ó. Tem uns saquinhos assim, né? Tem uns temperos baianos. E aqui as pimentas, gente. Ninguém gosta de pimenta braba aqui, ó. Tem pimenta em conta. Assim tá quanto, Camilo? 15. Isso aqui é manteiga de garrafa, né? Não, é arrebaçada. Ah, isso é pimenta? É, batida. Olha aí, quanto que é essa aqui? 15 também. Essa pimenta é brava, viu, gente? E o mel? Esse aqui, ai meu Deus, que vai cair. Esse aqui é 55? Isso. Tem garantia. Um litro de mel, viu, gente? R$55. Aí tem a canela. Canela em casco aqui, ó. Casca, né? Aí tudo que você precisar de tempero, especiarias, elas têm aqui, ó. Barraca aí do Miquel.
Agora eu não sei porque que eu vou comprar com esses 20 conto, viu? Vamos comprar ali a melancia. Aqui, ó, aqui na feira tem tudo, tem casamento, tem descasamento. Ah, é? Tem corno, tem chifrudo. Meu amigo velho Toquinho. Quem é o Toquinho? Toquinho é meu irmão, o rei, aí é mais velho do que eu. Esse aqui? Mulher gosta de homem, gosta de dinheiro. É. Ô Toquinho, conta a mão, Toquinho. Toquinho, chega aí. Se cair água e se a feira se alagar, quem vai morrer? Os couro meio afogado. Ixi, ó, é? Então, Toquinho, vai logo embora. Que a chuva vai chover. Vai logo embora, que a chuva tá vindo aí, Toquinho. Vai logo embora, Toquinho. Ê, tristeza. Aí, e a fase serviu pra ele mesmo. Aí é tristeza, tristeza de jeca, aí, né? E a família, como é que tá a família? Tá bem, graças a Deus. Papai, só veio um último, foi? Foi. Acho que eu vou levar um tomatinho desse aí hoje. Pronto, tomate orgânico. Vamos dizer que eu nunca levei nada. Gente, me ajuda a criar 18 filhos, 12 netos e da Ana tá chertada com 8 na barriga. Isso. É 8 óctulo gêmeos. Óctulo gêmeos. É, não sei o que mais lá, não sei o que mais lá, gêmeos. E aí, Fabrício? Ah, o mineiro falou pra você passar lá, dar uma lembrança pra ele. Em frente o Macuco. Mineiro, que tá na casa de praia, na beira da pista. Ah, tem tá uma casa de praia lá? É, mineiro. É o casal que teve minha barraca lá ontem. Mineiro, um abraço aí pra você, mineiro, que assiste a gente aí no YouTube, né? É, ele tava lá, foi lá comprar minha mão ontem. É, lá. Qualquer hora nós passa aí na sua casa aí, filmar sua casa aí pra nós. Botar essa casa aí pra alugar. Vem buscar nós, Fabrício. Um pacotinho de tomate aí. É, tomatinho. Ainda tem que levar a melancia ali. Acho que é 3 pacotes por 10, ó. É 3 por 10, é? 3 por 10, Fabrício, aproveita. É só hoje, semana que vem é Natal. Natal por cima de Natal. E um assim. R$4, meu pai. Ajuda a criar 18 filhos, 12 netos e a mulher tá chertada com o outro na barriga. É verdade ou não é, Dayana? Ela não é caminhão. Fala a verdade, rapaz! Essa é a mais velha? É a mais velha. Essa é a caçula. Essa é a caçula. Essa aí tem 42 anos. Essa é a mais nova, tem 42. A mais nova. A mais velha tem 60. E a Dayana tem quantos anos, então? Eu tenho 37. Rapaz! Essa conta não fecha, não. Você tá fazendo, do outro lado aí, rapaz. Mas é verdade, essa aí. Até mais. Até mais aí, Miquel. Fica com Deus aí. Manda um abraço aí pro pessoal. Eu vou finalizando o vídeo aí. Manda um abraço pra todo mundo que assiste o grupo do Porto Feliz. Porto Família Feliz. Convido o pessoal aí pra vir pra feira. Venha pra feira, seus cabalhos de relento. Até mais, cara.